cansar, vou até me cansar. Toda noite vou beijar, vou dançar, vou até me cansar. Te sentes apaixonada, toda a gente sabe, é uma verdade. O coração que ama não tem idade. Jerusalém, Israelami, Pilo no sé, Uhamenami, Zumangishilara, Jerusalém. De usar também quem tem, lógico, quem não tem garrafinhas de água, saquinhos de arroz ou simplesmente nada, tá bem? Façam sempre com segurança e tenham atenção à vossa postura, aos vossos alinhamentos e se não tiverem segurança para fazer os exercícios, não façam, tá bem? Beijinho, vamos lá, lanche! Passo bem grande atrás com a perna direita, alinho os tornozelos, tiro o calcanhar atrás do chão, curtinho lá embaixo, joelho quase em direção ao chão, roda os ombros, aperta o abdominal, com o tempo. Mantém. Atenção no joelho da frente, também não ultrapassa a ponta dos dedos. Fica curto. Vamos? Com tempo. Oi, te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, com outro contatinho. Mantém. Respira, relaxa os ombros. Aperta esse abdominal, fica. Sempre lá embaixo. Aguenta mais um pouquinho. Vamos, Anitta? Vamos. Perna contrária, alinha. Curtinho lá embaixo para começarmos. Respira, relaxa os ombros. Um tempo. Atenção aos teus joelhos. Faz só aquilo que confias. E com a postura certa. Vamos lá. Fica. Curto. Joelho vai quase até ao chão. Oh yeah. Com o tempo. Oi. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tô com outro contatinho. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tô com outro contatinho. Fica. Lá embaixo. Aguenta. Tá quase. Postura e alinhamento. Vamos. Eu sei que já devem estar a ficar cansados, mas é só mais um bocadinho. Afasta. Bem. Joelho alinhado com o tornozelo e senta. Vai, vai, vai. Vamos em um tempo? Vamos. Desce. Nunca estica os joelhos. Aperta o abdominal. Relaxa os ombros e afasta o queixo do peito. Braços esticadinhos lá embaixo. Vamos até ao fim? Fica. Você mandou você ligar. Só mais um bocadinho. Aguenta. Até ao fim. Senta, senta. A quarta parte. Opa! Já passou. Bora. Passo bem grande atrás com a perna direita. Alinho os tornozelos, tiro o calcanhar atrás do chão, curtinho lá embaixo. Joelho quase em direção ao chão, roda os ombros, aperta o abdominal, com o tempo. Sempre que eu quero, não está disponível. Mantém. Atenção no joelho da frente, também não ultrapassa a ponta dos dedos. Fica curto. Vamos? Com o tempo. Oi.
Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, o outro contatinho. Mantém. Respira. Relaxa os ombros. Aperta esse abdominal. Fica. Sempre lá embaixo. Aguenta mais um bocadinho. Então, sai, sai. Vamos, Dianita? Vamos. Perna contrária, a linha. Curtinho lá embaixo para começarmos. Respira, relaxa os ombros. Um tempo. Atenção aos teus joelhos. Faz só aquilo que confias. E com a postura certa. Vamos lá. Fica. Curto. Os joelhos vai quase até ao chão. Oh, yeah. Bom tempo. Oi. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tô com o mundo todo aqui. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem. Fica lá embaixo. Aguenta. Tá quase. Estude o alinhamento. Vamos. Eu sei que já devem estar a ficar cansados, mas é só mais um bocadinho. Afasta. Bem. Joelho alinhado com o cotovelo e senta. Vai, vai, vai. Vamos em um tempo? Vamos. Desce. Nunca estica os joelhos. Aperta o abdominal. Relaxa os ombros e afasta o queixo do peito. Braços esticadinhos lá embaixo. Vamos até ao fim? Fica. Você mandou você ligar. Só mais um bocadinho. Aguenta. Até ao fim. Está quase, está quase. Opa.
para fazerem comigo a saudação ao sol, Surya Namaskar em sânscrito. Eu peço-vos que prestem atenção na respiração e permitam que a respiração vos guie durante toda a prática, todos os movimentos do corpo. Vamos iniciar então de lado, eu vou me pôr de lado, deixando os pés à largura dos quadris, trabalhando bastante, ativando bastante a zona abdominal. Vamos inspirar, levar os braços pelos lados acima da cabeça, unindo as palmas das mãos. Inspiramos profundamente, na inspiração levamos o corpo para baixo, em Uttanasana. Apoiamos as mãos no chão, na próxima inspiração, damos um passo com a perna direita para trás e na expiração com a perna esquerda. E aqui nós temos a opção de fazer uma flexão, levando o corpo até o chão, apoiando ou não os joelhos no chão. Então, inspiramos, levamos o corpo para baixo, na expiração, apoiamos o corpo no chão e passamos para a postura da cobra, Bhujangasana. Inspiramos, levamos os ombros para trás, ativando a musculatura das costas, apoiamos os dedos dos pés no chão e levantamos os joelhos, passando para a Adho Mukha Svanasana, a postura do cachorro olhando para baixo. Na próxima inspiração, nós vamos dar um passo com a perna esquerda à frente. E na expiração, com a perna direita, passando para Uttanasana novamente, levando o topo da cabeça em direção ao chão. Inspiramos, levamos o corpo para cima, desenrolando devagar. Braços acima da cabeça. Unimos as palmas das mãos, fazendo uma leve extensão da coluna, levando o corpo para trás. Expire, leve o corpo para baixo, devagar. Na próxima inspiração, levamos a perna esquerda para trás e na expiração, perna direita. Leva o corpo para baixo com ou sem joelhos no chão. Inspira, Bhujangasana. Postura da cobra novamente. Respira bem, sente bem o corpo. E vamos levar os quadris em direção aos corpos. Calcanhares na postura da criança, relaxando o corpo na postura da entrega. Então ficamos por aqui, essa é uma parte da postura da saudação ao sol, portanto nos vemos em breve. Namastê!